gosh, my feet are really tired today. Do you have anything I could use to stop that from happening? How can you be tired if you spend the whole day lying here without doing anything? Because at school... This won't do, newbie! You haven't done your homework again! Go stand in the corridor! Yes? Sabine Antoine! Mobile Sabagatakisalt at Antoine Paris! Oui? Nabita Tyleniu! Znowu nie odrobiłeś pracy domowej! Maszeruj do kąta, już! Dobrze! Tagalog! Nawet na bagaży się tego pokrzyło! Mam im mam ten szło! Da! De novo, Nobi! Não fez a sua lição de casa! Fique no corredor! Tá bom! Nobita Olga-san! Não insiste tu tarea de novo! Vete a parar al corredor! Sim, senhor! Lando é morte! Lambo, seu nome da gata de só! Lando, out! Yeah! Mas em vocês, mandem que ele me liga só não. Fala mal a cor. Yeah. E esse sapo? Eu não tenho que fazer o trabalho. Vai para o lado e me chame. Sim. Tenha certeza. Você não tem que fazer o trabalho. Fale com o trabalho. Sim. Nobita, sei um grande fannullone. Tanto para cambiare, não hai fatto i compiti. Vai em punição em corridoio. Sim, va bene. ¡Novita! ¡Ya está bien! ¡Otra vez sin hacer los deberes! ¡Castigado al pasillo! ¡Sí! ¡No entra en el foso! ¡Poco de posible que fuese para la noche! ¡Para la bola! ¡Sí, señor! ¡La vamos a tocar! ¡La vamos a tocar si te va a tocar! ¡La vamos a cantar! ¡Ne! ¡Tenga el çocuk! Yine eve devini yapmadın. Koridora çık hemen. Tamam. Taksuf çek mutlu. Şubla sita içi uya bayit. Leklamon mi hud sakita. Kim? İnyasa! Totskire anangonya. Pukteyna gaçayca. Bo! Ayu alwana dul gasul. Marra tan okra lam tektu bavayfa. Kifferi wak. Hadir. Sin hacer los deberes, castigado en el corredor. Sí. ¿Sabes? Cansa muchísimo estar tanto tiempo de pie en el corredor. ¿No crees que sería mejor evitar que te castigue, mestre?